Na de São Paulo de Campos Queimeiros, no dia 12 de agosto, na grande festa da de São Paulo de Campos Queimeiros, cerrando essa grande festividade, onde nós tivemos o prazer e o privilégio de estar com todos vocês. E agora nós teremos uma música da banda Boa Esperança em Comis, da Matheus Ala e Osaia da Oren Comis TV, tá bom? Segura da pausa. Tem que mostrar esse. É, tem que ser. Esse faz muitos anos que eu não vejo. Calma. E tenho certeza que o Arno Stutt não conhece. Pode ser que não, né? Então vamos fazer uma música do verano, né? Uma saia, né? Essa mais ou menos sai daquele instrumento. Nem todas as músicas saem, né? Porque tu pode ver que a gente já tem que escolher meio a dedo, né? Senão não sai mesmo, né? Então, vamos começar assim, ó. Osaia! Eu falo que eu ia, mula bem na cuia. Mola bem no estúdio, bem na minha saca. Meu olho na vida só, tá cheio de luz ou pra. Tu mais que luz vem, a mandou que quem viu eu sou bem. Na vida só, na vida só, na vida só. Primeira de portela, tudo bem, sou minha prova. É uma de portela, tu vai na bacatela. Mas é da minha prova, só que eu faço melhor. Eu tenho que dar uma luna, mas me dá uma loucura. Esse lula, tá aqui só a coruna. Tu vem já na porta, fiquei com as outras portas. Erradas, nunca rola, volta, nada mostra. A gente fica aqui, na porta, do dia eu venho até. Você é só o tempo. Queremos agradecer de coração ao pessoal pela festa legal que vocês fizeram junto com nós aqui na comunidade São Paulo de Queimeiros, apesar de todo esse tempo bom, né?